Galerinha de YouTube aqui, falou pra trazer pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pra vocês o primeiro episódio da nossa série de Pokémon Emerald, aqui na nossa versão Emerald, tradução pro Zambracas. E bora começar aqui com esse lindo Raikouza aí na tela, como vocês podem ver, né, não? Então, bora aqui num novo jogo. Eu nunca zerei Pokémon Emerald, galera, então... algumas partes eu não vou saber, mas eu já cheguei a quase zerar, tava no último nada. Oi, desculpa fazê-lo esperar. Já deixando seu like aí, beleza, galera? Bem-vindo ao mundo Pokémon. Meu nome é Bull, mas todos me chamam de Professor Pokémon. Esse é um Pokémon. Calma aí, galera. Pronto, galera, voltei aqui. É que tinha mudado ele, o Bird tinha ficado invisível. Bird invisível. Humanos e Pokémon vivem lado a lado, se divertindo em outras coisas. E outras vezes cooperando nos trabalhos. Beleza? Alguns utilizam os Pokémon de luta com outras equipes. Eu não vou falar tudo, galera, beleza? Não fica chato. Galera, meta. Por enquanto, a meta vai ser 200 likes. Beleza? Não, 200 likes tá bom. Você, menino. Uma menina. Menina, a gente pode amei. E o menino, Brenda. Eu vou ser o menino. Qual é o seu nome? Galera, já começando aqui. Meu nome é Beleza, galera, foi o HD aqui. Mentira. Bora aqui, é essa. Ele está mudando para a vila Little Root. Então vamos indo. Escute, Fábio HD. Sua própria aventura está começando. Vá com coragem e engane o mundo pequeno. Onde sonhos, aventuras e muitos amigos estão. Estarei te esperando mais tarde. Venha me visitar no laboratório Pokémon. Entendeu? Pokémon. E poder é seguinte: manda Pokémon. E chegamos aqui na vila Little Root. Fábio Game HD, nós já chegamos. Fábio HD, que bom que você chegou. Você veio junto com a mudança? Não, eu vim junto com a minha mochila.
Claro que eu vim com um gancho. Esse é o nome da vida do Rousseff. E descoberta incrível. Quando você descobriu isso. Esta é o nosso novo lar. Como em português, olha bem. Esta é o nosso novo lar. Seria. O certo seria. Este é o nosso novo lar. Você gostou ou não? É um pouco diferente, mas um ótimo local para se viver. É mesmo? Você vai ter seu próprio quarto. Vamos tentar. Tipo assim, ela vai deixar de ter um quarto para deixar eu ter um quarto. Viu, Fábio HD? Não é agradável e alegre? Os pokémons estão todos trabalhando para deixar tudo em ordem. É tudo uma questão de tempo. Seu quarto... Fábio HD, seu quarto fica lá em cima, então tem que ver. Seu pai comprou um logo está no seu quarto. Dá seu quarto. Deixa eu mostrar pra mim a nossa TV. Da hora. É um Vigoroth. Na versão Ruby era Machop. Machamp. Antes de acertar o relógio, eu vou pegar aqui um item que tem no PC. Chamado Harley Candy. Galera, me perdoa, mas aqui eu vou ter que usar cheat, mano. Eu não consigo viver sem cheat. Então perdoa aí, perdoa. Eu vou pôr o que é agora? Agora é meio de 27. Nossa mãe aparece. Gostou do seu novo quarto? É claro. Bom, está tudo arrumado. Eles já terminaram as mudanças lá em cima também. Esses Pokémon são tão bons. A verifique Beleza, eu vou ver aqui no final. Fabrício. Meu Deus. Número 1 da aventura. Beleza, eu não quero mais ver. Pronto. Pronto, galera, poderá me seguir no segundo nota Pokémon. Bora ver o diário dela. Nossa, pequena. E galera, o sorte que vai ficar Oh, não é macho, galera.
Bora continuar. Galera, eu não pretendo chegar até outra cidade, beleza? Nesse episódio. Nossa! Agora dá um crítico. Galera, já sabem o nome do Tortic, né, galera? Galera, vai ser... O nome de todo Tortic que eu pego é esse. Professor Bird! Vamos pôr, não, cara. Tá bom, seu filho. Seu filho. Feio. Feio. Tá bom, eu já chego. E galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, mentira. Eu só vou encontrar comigo. Vai, eu vou parar na outra cidade. Esse é o último. Vou acelerar essa parte, beleza, galera? Calma aí, galera, eu vou dar um corte aqui rapidinho. Galera, eu vou salvar aqui, beleza? E vou voltar daqui. Calma aí. Pronto, galera, eu salvei aqui. Agora eu vou sair. Opa. Vou resetar o jogo. Deixando fast forward. Pronto, galera. Bora ver se vai. É que eu ia usar o Max Money. Não, deixa, galera, depois eu vejo isso. Então, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, adicione os favoritos. Espero que tenham gostado. Calma aí, um corte aqui. Pronto, galera, espero que tenham gostado. Deixe seu like, adicione os favoritos. E até o próximo vídeo. Fui, falou!